Livezinha on. Abri a live, respondo o link, pai. É bom que quando eu voltar lá do bairro dos Lagos com a Ângela, passar na farmácia e pegar o remédio. Posso pegar? Pega. Mãe, a gente vai sair, mãe? Depois. Pegar de pirona, sabe? Se pegar de pirona e pagar seu bolo treino que eu tomei. O avião lá, mãe. Quieto. Quieto. Ah, sai daí, Rafa. Você tem esse aqui, ó, Matt. Ah. Deixa eu botar a tela aqui, peraí. Ela tá nada, o moleque cagou uma bala ali. Nem dava de ver ele.
Vamos de novo. Claro, agora vai ser GG. Dá uma compartilhada aqui. Ah, vai de novo esse mapa, mano. Como é que tá a live aí, Matt? Tá lisinha? É verdade, não devia ter falado. Puta merda. Lag? Não, é porque eu minimizei o jogo. Caralho! Já melhora, peraí. Cadê a live? Caralho! Deixa eu ver. Baixa o volume. Nossa, tá travando demais, hein? Eu vou reiniciar, daí ela vai melhorar. Ih, morri pra caralho. O meu tá em 700 o negócio do vídeo. Inclusive não parece, mas na live parece que tá cagado. Já vou iniciar aí, pô. Só vou dar uma luteada aqui que tem um cara comigo.
Salve, Revolts, eu vou iniciar a live aqui, galera, já volto aí. Tá travando demais.